Mandaram só a borda da pizza? Só mandaram a borda pra ele. Seu pedido fez sucesso aqui na pizzaria. Todo mundo comentando. Mas eu não pedi isso, não. Não pedi pizza nenhuma, inclusive. Ué? Disseram que estava paga. Daí abro e só tem a borda. Qual o seu nome? Matheus. Então está certinho. Como assim? Uma mulher ligou mais cedo e fez o pedido. Uma mulher? Uma pizza sem recheio. Somente a borda de catupiry. Ela falou que ama. Uma mulher? Mas como está certinho, então? Ela deu o nome de Matheus. Não estou entendendo. Não tem nenhuma mulher aí com o senhor? Tem só a minha esposa, que está dormindo. E por que ela pediria só uma borda? Olha, não faz sentido. Ela falou meio enrolado. Mas perguntamos mais uma vez. E ela confirmou que era isso que ela queria. Achamos estranho, mas ela insistiu. Falou que ama catupiry. Mas minha esposa nem come catupiry. Ela é intolerante à lactose. A ligação foi às 8h56. Meu Deus, eu já sei o que aconteceu. Nossa, vocês não vão acreditar. O que aconteceu? O quê?